Olá pessoal, aqui é Duda do canal Curioso. Então eu estava aqui no computador olhando uns negócios aqui, tem do meu interesse. Então ele deu um probleminha. Aí começou aqui chiar aqui, negócio aqui. Eu vou ligar aqui para ver o que é. Só para ver o que é. Oxe, deu defeito, deu probleminha mesmo aqui. É. Eu vou tentar aqui fazer algo aqui, mas eu acho que eu sei o que é. Vou desligar ele aqui, vou abrir aqui a CPU e vou ver o que é que tá dentro, tá entendendo? Se foi alguma coisa ou se foi a memória. Eu vejo aqui. É aquela coisa, né? Eu sou curioso para tudo, né? Então eu vou ver aqui também o que é que vai acontecer aqui para ver. Tá entendendo? Se for a memória aqui, a gente pode dar um jeitinho e vou botar para consertar hoje. Não é isso que eu boto, né? Porque parou mesmo, a tela ficou preta, né? Só o mouse mesmo que ficou com colorido, né? Mas eu vou ver aqui o que é que é. Vou abrir ele, né? Bem, cheguei até aqui, tirar essa tampinha daqui. Média. Né, isso eu vou dar uma olhadinha aqui, vou olhar as memórias, como é que elas estão, dar uma limpeza nela, dar um spray nela, pra ver se ela tá boa. Eu vou ver aqui, o que é que faço, tá entendendo? O que eu fizer aqui, vocês aí, peço a vocês que vocês olhem direitinho aí, tá entendendo? Porque é bom se dedicar, não é isso? Até mesmo naquilo que a gente não pode fazer, né? Mas eu vou ver aqui, você precisa tirar isso aqui. Tá certo que nem todos gabinetes tem esse negócio aqui, tá entendendo? Um é diferente do outro, né? Nada é igual, né? Eu vou tentar tirar isso aqui para ver a memória dele. Deixa eu ver aqui. Pronto, tirou. Vou deixar ela aqui, porque aqui pega quatro memórias. Então aquela zoadinha ali, não é isso? Tem toda a certeza que vem daqui. Então eu vou dar uma limpeza nela, para ver se é ela. Se for ela, eu vou colocar, dar limpeza, vou colocar, não é isso? As tampas tudo no lugarzinho, coloco ela e vou ver se foi ela. E vou ligar o computador para ver se é, tá entendendo? Mas é bom se dedicar, tá entendendo? Estou estudando aqui, que a estatura é muita coisa aqui para quem nunca fez isso, não é isso? Porque eu gosto de fazer daqui, primeiramente eu tenho que fazer no meu, né? Porque eu fazendo no meu, não é isso? Eu me dedico mais, não é isso? A gente vai fazendo, tá entendendo? Sem ter mais medo que a gente tá fazendo da gente, não é isso? Porque qualquer coisa aqui, se der algum erro, é da gente, não é isso? Para depois a gente pegar em minutos aí, quem sabe, não é isso? Então eu vou fazer, não é isso? Dar uma limpeza nela. Pois pronto, meus amigos. Então é assim, veja mesmo. Já olhei direitinho, agora eu vou tirar a memória de uma por uma, não é isso? E vou limpar ela, não é isso? Todas as quatro eu tenho que limpar, né? Para ver se é ela. Se for ela, então tudo dá certo. Aí depois que eu coloco, limpar a memória e limpar ela, não é isso? Eu vou dar um spray. Deve todo, que isso é bom. Isso aqui é bom. É isso aqui, ó. Limpa contato. É maravilhoso, é bom para tudo. Né? Se eu tirar ele daqui, né? Tá estudando como é que tira, mas vou tirar ela aqui. Veja mesmo, como é que se tira, olha. Pronto. Aqui, olha, vou tirando devagarzinho, cuidado para não bulir nas pecinhas que tem aqui embaixo aqui, umas pecinhas que aquele negócio desse é perigo. Não é isso? Então vou fazer o que aqui agora? Olha o segredo aqui, ó. Pegar a borracha, não é isso? Vou limpar um lado e outro, não é isso? Quando eu limpar um lado e outro, vou colocar ela no lugarzinho dela,
Né? Eu vou pegar outro para limpar. E tem que limpar as 4. Uma só não adianta limpar. É isso? Veja mesmo. Tô limpando, viu? Pode olhar aí. No vídeo aí. Isso aqui é bom porque vocês estão aprendendo. Tudo não se paga não. Não é isso? Tudo não se paga. A pessoa com uma mente boa, uma memória boa, né? Tudo faz. Né? Tudo dá certo. Com Deus no controle, que a gente tem que botar Deus em primeiro lugar. E tudo dá certo. Não é isso? Pronto, olha. Limpei um lado. Vou limpar agora o outro. Esse outro lado. Aqui tem que ser os dois, um só não. Um lado vira, não é isso? Um lado vira. Aqui é limpa. Isso aqui é bom para limpar. É bom. Tá certo, custa um negócio com 10 minutos tudinho aí, mas vale a pena, viu? Porque se for comprar um negócio desse aqui, só a parte dourada, só a parte dourada. Só limpar a parte dourada, essa aqui, ó. Aqui, só a parte douradinha, ó. Olha aqui, ó. Parte dourada, só essa partezinha aqui, ó. Olha, aprenda aí. Eu sei que esse vídeo que eu estou fazendo vai ficar muito interessante para vocês. Não é isso? Que eu, né? Apesar que eu nunca fiz isso na minha vida não, viu? Eu nunca fiz não. É que eu disse, eu estou fazendo porque é meu. Não é isso? Eu nunca fiz isso não. Mas eu creio que vai dar certo. Pronto. Eu agora vou colocar ele no lugar, né? Onde ele estava. Né? Um já está limpo. Agora, só um momento aqui que eu vou pegar aqui o céu. Isso aqui, olha. Para clarear aqui uma coisinha. Está meio escuro, que é bom trabalhar com lanterna. Ó, veja mesmo, eu coloquei, agora veja mesmo, ela vai dar um estralinho, porque é onde quando ela encaixa, é quando ela dá um estralinho, tá ligado? Com o maior cuidado, pra mão não reversar, pra quebrar alguma pecinha dentro. Veja como é, olha aqui, ó. Olha aqui como é que é. Calma aí. Aí. Deixa eu ver aqui. Pronto. Encaixou. Agora aqui, ó, veja mesmo. Aqui tem dois branquinhos, né? Dois branquinhos aqui, ó. Aqui e aqui. Aí eu vou fazer o que aqui? Veja mesmo. Olha, aqui, ó. Olha. Pronto. Encaixou. Tem que encaixar bem encaixadinho. Né? Pronto, falta 3. Olha, falta 3. Só falta 3. Então eu vou limpar, fazer a mesma coisinha para encaixar ele. E a gente vai ver. Vocês vão ver. Vou ligar aqui, né? Quando eu terminar aqui, vou botar lá, bota energia, boto tudo certinho. E vocês vão ver se vão pegar. Veja bem. Tirar o outro agora. Pronto, já descolou. Já descolou. Tem maior cuidado aqui para também botar o dedo aqui, ó. Tem esse negócio aqui para não botar o dedo. Isso é um negócio que eu não sei não, que é muito melindroso. Olha aqui, ó, continua de pau, veja mesmo. Olha. Isso porque às vezes pega uma sujeirinha e antes só pode limpar se for com borracha mesmo. O segredo é. Às vezes quando a pessoa está fazendo alguma coisa, veja mesmo. Quando meu canal é um canal de curiosidade, né? Porque às vezes quando a pessoa está fazendo alguma coisa, eu estou lá dando uma olhadinha, estou assim, em cima assim, né? Estou conversando com a pessoa, mas estou observando o que a pessoa está fazendo, né? Que para a pessoa ser um técnico,
não é isso? Não é preciso você ter um diploma de teto não, não é isso? Você ter, olha, a mente boa, a cabeça boa, não é isso? Para você aprender, e tudo aprende, isso aqui está sendo para vocês, tá entendendo? Algo que vocês quiserem aprender, tá entendendo? Porque às vezes tudo é para botar em casa de peça, é para botar não autorizado e tudo isso mais, tá entendendo? Tudo é gasto, tá entendendo? Nesse tempo que nós estamos vivendo, a gente está aprendendo, a gente economiza muito mesmo, né? Vamos aprender as coisas, não tem coisa melhor. Apesar que tá entendendo que eu, graças a Deus, não tenho estudo, tá entendendo que é a terceira série, não é isso? Mas eu tenho a mente, não é isso? Porque minha mente, não é isso? Ela acompanha muitas coisas, tá entendendo? Porque para a pessoa pedir algo a Jesus Cristo, sabedoria, não precisa ter estudo não, tá entendendo? Porque o que eu estou fazendo aqui, muito não faz não. Pronto, agora vou colocar, deixa eu ver, aqui, esse aqui, olha aqui, ó, olha aqui, ó, tá vendo? Onde coloca, olha, tá vendo? É tudo cheio de pecinha, qualquer negocinho, acaba torando um negócio desse, é um prejuízo grande. Vou colocar, pronto, coloquei, agora veja mesmo, isso aqui, quando a gente apertar, a gente tem que ter esses dois dedos aqui, ó, esses dois dedos aqui, ó. Pegou aqui, olha, esses dois dedos, não pode apertar no meio, nas duas pontas. Veja a estralinha que vai dar, veja. Olha, viu? O estralinho? Pronto. Aí aqui, agora eu vou pegar que ela tem duas braçadeiras assim, pretinhas assim. Duas braçadeiras, que aqui quando a gente aperta assim, ela encaixa nesse negócio. Nessas duas. As duas memórias. Dois lados da memória, dois lados. Bota aí, olha, veja, tá vendo? Não tem que apertar mais. Aí, agora, aí. Pronto. E voltando aqui, né? Já botei, limpei já as duas que estavam faltando. Então as quatro tá no lugar, não é isso? Tudo certinho. Coloquei isso aqui. Já coloquei, como vocês viram que eu tirei, né, e coloquei. Esse aqui não é difícil tirar nem botar não, não é isso? Tudo certinho aqui, né, não é isso? Tudo certo, eu não vou nem tirar com esses negócios assim com a mão. Bem, eu vou dar um spray, né, como eu falei que isso aqui é bom, tá entendendo? Não tenha medo de dar um spray, tá entendendo? Que isso aqui é bom no computador, não vai, onde você precisar, tá entendendo? Que for necessário, né, que precisa dele, que tem o manual dele aqui, tudinho que ele coloca, não é isso que vocês sabem aí. Então eu vou colocar aqui para dar uma limpeza, não é isso? E terminar e aí eu vou para o ponto final, não é isso? Botar lá na energia, instalar ele e vocês vão ver ele ligado, não é isso? Vou começar por aqui, daí. Veja mesmo, olha, como eu estou fazendo, pode dar sem pena, não tem problema não. Isso aqui não faz perigo. Agora não dê muito não para ficar escorrendo não. Só assim. Pronto. Até aí. Não é isso? Porque isso aqui é um produto que quando a gente dá, tá entendendo? Ele limpa. Não é isso? Ele limpa, é uma maravilha, tá entendendo? Resseca na hora. Tem esse negócio de... Né? Você pode até pensar, não, eu vou dar, mas não fica molhado de maneira alguma. Isso aqui é um produto muito bom. Não é isso? Às vezes quando tem um negócio assim que tá faltando, tá... Até mesmo um rádio do carro que eu tenho, eu passo no filho lá e fica tudo certinho, viu? Não tenha medo não, não é isso? Então agora, tudo certo aqui. O segredo, né? O segredo aqui, olha. É isso? Agora, quando se você estiver interessado em fazer, se tiver algum problema com ele nesse computador aqui, né? Esse que, quando eu estava usando ele agora à noite, né? Esse, então ele deu esse problema, não é isso? Então corre logo nas placas aqui, para ver se é, não é isso? Eu agora vou fechar ele, vou fechar, não é isso? Fechar, aqui para levar ele, só um momento aqui, deixa eu ver aqui, isso é melindroso demais. Pronto. Pronto, aqui tá bem fechadinho, tudo certinho aqui. Agora eu vou levar ele pra lá, não é isso? Como eu disse, eu vou instalar pra gente ligar ele lá, pra você ver que tudo vai dar certo.
Bem, aqui já estou colocando aqui. Estou colocando. Ok. Tudo ok aqui agora. Tudo certinho. Tudo certo. Pronto, chegou no final, meus amigos. Né? Agora eu vou ligar ele para vocês verem como é que ele está, a situação dele. Né? Porque eu estava nele, estava usando ele parou, deu aquela tela preta, né? Só ficou o vermelho, o amarelo aqui e ficou desligado. Quando eu liguei aqui começou aquela chiadeira. Eu digo, então eu vou tentar, né? Porque é aquela coisa, né? Que eu sou curioso, tudo que a gente vê, tá entendendo? Porque, como eu digo, né? Tudo que a gente vê, não é isso? Assim, que a gente está se interessando a dedicar aquilo, né? A gente precisa estar em cima, né? Porque se eu fiz isso aqui, né? Aí porque eu ri, né? Então eu vou ligar. Vou ligar ele. Puxa aqui. Vou ligar, deixa eu ir aqui. Puxei. Agora eu vou aqui. Deixa eu ver. Carregando, carregue. Marca dele, Léo. Porque quando ele dá aquela chiadinha, ele não tem condições de funcionar. Quando ele deu aquele apitozinho aqui, tem condições de funcionar. Né? Então, deixa eu ver aqui. Ligar aqui, tudo certinho. Deixa eu ver aqui. Vai tudo ok. 100%. Então, o defeito eu encontrei, né? Foi aquela memória mesmo, né? Limpei tudo, porque ia ver uma falhando, né? Uma falhando, as outras não vai completar, tá entendendo? Então tem que limpar as quatro para a gente saber qual foi, não é isso? Então tá aí o computador aí, ó, tudo certinho aqui, ó. Veja aqui, ó. Tudo certinho, ó. Vai pegando, ó. Eu tenho aqui no Google aqui. Veja mesmo que isso não vai funcionar ou não. É isso? Tudo certinho. Olha, tudo, tá entendendo? A gente tem que se dedicar, tem esforço, né? Pra gente fazer, não é isso? Aqui, tá entendendo? Porque veja mesmo, se eu fosse mandar consertar, eu ia gastar uma graninha, né? Não sei quanto, mas ia gastar, né? Mas graças a Deus, olha, tá tudo certinho, tudo pegando aí, tudo certinho aí. É isso? Graças a Deus, tudo deu certo. Deus é bom demais. Tá carregando, ele tá carregando aqui. Ele tá carregando. Tá bom. Apareceu a tela. É? Então é isso, olha aí. Olha o formato dele aí. Aparecer ok. Não é isso? Então é isso. Né? Veja mesmo. Aí, tudo certinho. Apertar aqui, ó. Se eu apertar aqui, vai aparecer aqui meio. Não é isso? É, tudo certinho aí, ó, tá vendo? Então o defeito foi aquele, não é isso? Foi a memória dele, não é isso? E o segredo foi aquele que está no vídeo, não é isso? Isso aí que vocês pensam, não é isso, que é um negócio tão difícil assim, mas né, você se dedicando, você faz. Né? Porque você fazendo o seu, você não tem medo. Imagina se eu fosse fazer de alguém, não é isso? Se eu fosse fazer de alguém, eu ia tremer, ia fazer alguma coisa, mas eu fiz do meu, deu tudo certo. É isso? Então eu peço a vocês, não é isso? Se inscreva no canal, né? Duda Curioso, não é isso? Né? Dê um like aí, ó, né? Para aumentar o canal aí, ó, fica tudo jóia, né? E eu vou fazer mais vídeos para vocês verem, tá? Tem tudo importante para vocês, tá entendendo? Eu veja mesmo, eu não tenho profissão, não é isso? Mas a minha mente, ela trabalha, tá entendendo? É uma coisa, tá entendendo? Tão interessante que Deus dá, que às vezes eu olho e aprendo. Não é isso? Eu tenho muitas coisas para mostrar a vocês. Se inscreva aí, meus amigão aí. Eu agradeço muito. Não é isso? Se você fizer isso.